Speed minus 10, 9, 8, 7, 6, 5. We have to go for radio to start. 2, 1, 0. Booster ignition and liftoff of Shuttle Endeavour with NASA's final space station crew compartment that brings a bay window view to our celestial backyard. Boa noite, hackers do crescimento! Sejam muito bem-vindos para mais uma live do nosso Hackeando o Marketing. Você já imaginou escrever e-mails que as pessoas não apenas leiam até o final, mas te respondam? Fazer um post que todo mundo comenta e compartilha, ou mandar aquele WhatsApp que não vai ficar com os dois tiquezinhos lá de visualizado por dias e sem resposta. E se eu te disser que hoje você pode ter esse superpoder? No Hackeando o Marketing de hoje, a gente vai aprender mais do que uma técnica. Vamos desenvolver uma habilidade que pode se transformar em um verdadeiro poder especial. Com aquela pegada mão na massa que você já conhece, hoje você vai conhecer o mundo do copywriting. Não vamos falar de direitos autorais. Copywriting é uma área do marketing dedicada a criar textos persuasivos. A minha missão você já sabe. Você assiste hoje e aplica amanhã. Para isso, toda semana eu estou trazendo um convidado referência no mundo do marketing, growth hacking e vendas. E hoje não vai ser diferente. Só que o negócio aqui só funciona se você também fizer a sua parte. Você tem que assistir toda semana, aplicar de verdade aí no seu negócio e voltar na semana seguinte para comentar com a gente os resultados. E assim a gente vai crescendo juntos. Então, menos conversinha, mais conversão. Partiu? Hackear o marketing! Muito bom! Antes de apresentar o meu convidado de honra de hoje, deixa eu dar uma boa noite aqui para a nossa audiência, que também são convidados especialíssimos. E vou pegar aqui os comentários de vocês e já vou dar um salve aqui para a galera que chegou cedo, que prestigia aqui o nosso programa. Então, o Zé Roberto da Techboard já chegou aqui, deixou o seu boa noite, muito bom. O Anderson está por aqui também, Ana Cristina, o Wellington, o Luiz da LFDT, JN Criativa está aqui, fã do Max Peters, nosso convidado, daqui a pouquinho vou apresentar para vocês. O cara é bravo, ó, já está dando spoiler aqui. O Daniel da Active Telecom está por aqui também, Paloma Mendes, Iconerme, Sérgio Rodrigues, João Alves, Contato Instalações, Inficam, John Silva, cadê a Lenda Viva? O Max tá trazendo os fãs aqui. Marcos Oliveira, cheguei nessa bagaça, já chegou chegando, né? O Carlos da Triello, Marcos Silveira, tem uma galera aqui comentando. A Viane Piroja, que não podia faltar, tá sempre por aqui. O Tom Borges também. Total Tex. Clarissa está por aqui também acompanhando a nossa live. Então, você que está chegando aqui pela primeira vez, aproveita e já se inscreva aqui no canal do CT. Toda quarta-feira às 8h30 a gente tem aqui o programa Hackeando o Marketing, sempre com um convidado legal. Então, já se inscreva para não perder as próximas lives. E você que já confia que o conteúdo vai ser aquele top, já dá, mete o dedo aí no like, já deixa seu like nesse vídeo, para o YouTube levar esse conteúdo para outras pessoas também. Tem mais gente chegando aqui, ó. O Joqueroli está chegando aqui agora, Ícaro Gomes, Pedro Alves, vai deixando o seu comentário, deixa também já a sua dúvida. Você chegou aqui para entender um pouquinho mais sobre copywriting? Já vai deixando suas perguntas aqui, afinal, a grande vantagem da gente fazer uma live é poder ser interativo, e eu vou sempre trazer os comentários de vocês aqui para enriquecer o nosso conteúdo, legal? Agora, sem mais delongas, deixa eu trazer ele, o mestre, o mago do copywriting, né? O Jirai aqui do negócio, faltam adjetivos para esse cara, o grande Max Peters,
referência no Brasil quando o tema é copywriting, um dos 50 profissionais a se seguir no mercado de marketing brasileiro, segundo a Gama Academy. Gente, não é pouca porcaria, não. Aqui eu só trago gente top do mercado. Então, Max, seja muito bem-vindo aqui ao Hackeando o Marketing. Dá um salve aí para a galera, se apresenta, fica à vontade. Show. Muito obrigado aí pela introdução, né? Fiquei vermelho aqui de felicidade até. Só falei verdade. Só falou verdade, exatamente. Pô, é um prazer estar aqui, né, com você, Camila. Já te conheço há um tempo, mas acho que a gente nunca tinha feito uma live dessa. E achei bem legal a sua iniciativa. E até, assim, eu fico brincando que eu parei da minha vida de guru, né? Esse ano, por exemplo, não fiz mais nada, né, de curso e tal, e eu sempre fiz bastante. Mas eu resolvi, né, sair um pouco desse ato, porque você me fez o convite, falando, beleza, não vou recusar, compartilhar um pouco de conhecimento aqui é sempre bom. Então eu estou muito feliz de estar aqui hoje, e eu espero que realmente todo mundo que assista pegue aí o papel e caneta, porque o que eu quero trazer hoje não é coisa, não é necessariamente tão tático, é mais assim para mudar a sua cabeça mesmo, para mudar a cabeça como as pessoas pensam sobre vendas. É porque copywriting, querendo ou não, copywriting é vendas, e eu até posso entrar mais nisso daqui, vou entrar mais nisso daqui a pouco. Mas é isso, estou muito feliz de estar aqui hoje e espero compartilhar bastante aqui nessa hora que a gente estiver juntos. Show de bola. Então não vamos perder mais tempo, porque o tempo aqui passa voando, né? O tempo voa quando a gente se diverte. Já quero que você chegue, então, deixando claro para a galera, porque eu admito, Max, quando eu falei com um monte de gente, vamos falar de copywriting lá no negócio. É, mas esse negócio de direito autoral, como que é isso aí no marketing? Entendi muito bem. Então, explica para a galera aí, afinal, o que é copywriting e bora mergulhar nesse mundo, assim, que é super interessante e super importante. Beleza, legal. Eu vou até compartilhar aqui minha tela, que tal? Porque daí eu consigo mostrar... Eu pensei numa... Deixa eu pegar... Vamos lá. Estão vendo minha tela? Já vou colocar aqui. Estamos sim. Sim, né? Beleza. Eu pensei nisso daqui hoje pra gente, tá? Então, é uma live imersiva, né? Em vez de vir... Eu vou até mostrar depois uns slides, eu pretendo mostrar rapidinho alguns slides, mas eu queria mostrar hoje. Primeiro, o que é copy, para quem não sabe o que é copy. Vou passar bem rápido por isso. Depois eu quero mostrar um framework para se pensar em copy. Né, que eu chamo de os 6 P's de copy. Depois vou mostrar rapidinho como usar esses 6 P's. Depois, né, o grande hack, que a Camila falou que sempre tem um momento aqui, né, que ela gosta de falar do grande hack, e eu vou compartilhar uma formulinha com vocês, né, que é o grande hack, que é D-F igual a C. Né, o que isso significa? Bom, você tem que ficar aqui até o final para descobrir. E por fim, também espero que dê para fazer um pouco de perguntas e respostas, porque justamente eu gosto desse tipo de live, porque dá para ter interação, dá para saber mais sobre vocês. Até enquanto isso, eu tô com outro monitor aqui aberto, eu também quero saber um pouco mais de vocês, né? Eu sei que tem bastante gente aí que é instalador, né, de segurança, como que você chama? Né? Do mercado segurança de segurança eletrônica. Exato, tem muita gente, né, do mercado de segurança eletrônica. Se você é isso, fala aí nos comentários, por favor. Se você também não for, se você for de algum outro mercado, fala aí também. Eu gosto sempre de tentar personalizar os exemplos que eu dou e a minha própria fala de acordo com quem está na audiência. Por isso eu quero saber quem é você, quem está na audiência. Tá? Então, se identifique, por favor, fala o que você faz. E que nem a Camila falou, fala qual que é a sua principal dúvida, né? Sobre vendas, sobre copy. E se você ainda não sabe o que é copy, deixa então já começar explicando isso rapidinho. Max, tá. Aproveitando Oi. Que você deu essa agenda legal e que você já fez uma copy excelente, que vai segurar todo mundo até o final aqui, né? Então, deixa eu só lembrar o pessoal que eu tenho certeza que todo mundo curte muito esse óculos aqui, ó. Esse óculos aqui é para poucos. É da comunidade aqui, Hackeando o Marketing, só para as pessoas que fazem as coisas like a boss mesmo, né? Então, a gente sorteou na semana passada um óculos desse. E agora a gente vai sortear sempre que as nossas lives atingirem 100 pessoas de audiência, tá? Então, atingimos 100 pessoas, automaticamente na própria live eu vou fazer um sorteio de um óculos como esse para chegar aí para você ficar assim, estilosão aqui, ó, muito legal, tá bom? Que nem o Chris tá aí na foto.
Beleza? Então ainda dá tempo de chamar os amigos, ó, estamos com 60 e poucas pessoas de audiência, pega o link, já manda para um amigo, chama um colega, o parente, o vizinho, o funcionário, o chefe, para acompanhar aqui, que eu tenho certeza que além do sorteio, o conteúdo vai valer a pena. Partiu, vamos lá então, Max. Massa, estou vendo aqui, bastante instalador, vendedor, tem pessoal que trabalha com licitação, enfim, né, vamos falando aí nos comentários também para eu ver, tá? Mas vamos começar pelo começo, né? O começo é, o que é copy? O que é copywriting? Né? Copywriting não é direitos autorais. Copywriting, basicamente, vou escrevendo aqui, ó que legal, a gente pode fazer outro negócio para as pessoas ficarem aqui, Camila. Eu vou escrevendo as coisas aqui, quem ficar até o final, depois você recebe o link também para pegar esse documento. Boa! Então, depois eu falo como vocês podem pegar esse super resumo aí. Copy é a arte e ciência de criar comunicações que levam o receptor a tomar uma ação. Eu gosto de falar isso. Né? Às vezes muda um pouco a frase, mas eu gosto de falar isso. É arte e ciência porque tem a parte criativa, mas tem a parte também de padronização, a parte de testes, né, que torna isso meio que uma ciência, e de criar uma comunicação que leva o receptor a tomar uma ação. Então isso pode ser desde o texto que está dentro de um site, por exemplo, o texto que está que você manda no WhatsApp para fechar um cliente, o texto de um panfleto, o texto de um anúncio, o texto de um vídeo de vendas. Até se, por exemplo, se essa live aqui fosse feita com um propósito final de vender alguma coisa, ela poderia também ser totalmente scriptada para o copywriting, né? Com o copywriting, né? Para chamar uma ação, para uma venda. Mas qualquer texto, né? Pode ser tanto escrito quanto falado, né? Que leva a pessoa a tomar uma ação. Ou seja, é um texto com objetivo, né? E o objetivo normalmente sempre é vendas. E por isso que a gente gosta de falar que copy é igual a vendas multiplicada pela mídia. Né? O que isso quer dizer? Quer dizer o seguinte, né? Um vendedor, por mais que o vendedor seja excelente, ele vende para uma pessoa só, de uma só vez. Né? Então ele não consegue vender para várias pessoas ao mesmo tempo. Com copy você consegue fazer isso. Então, por exemplo, o que a gente faz na nossa empresa, tá? A minha empresa se chama Copy Experts. A gente faz isso. A gente vende principalmente cursos online. A gente tem também e-commerce. Mas a gente vende para milhares de pessoas ao mesmo tempo. A gente tem, por exemplo, um vídeo de vendas no ar. A gente tem anúncios com boas copies que levam as pessoas para assistir o vídeo de vendas. Dentro do vídeo de vendas está com uma copy muito boa e a pessoa, no final, compra o produto. Compra o curso ou compra o produto físico, até no caso, né? Então, o que é? Copy é isso, é vendas. É vendas multiplicada pela mídia. A gente pega o poder de persuasão do melhor vendedor do mundo, né, e multiplica isso pelos nossos anúncios, pelos nossos vídeos de vendas. Max, né? Dá para você dar um zoom na tela e aumentar a fonte para o pessoal conseguir ver? Aí, pronto. Top. Agora valeu. Ficou demais, até não consigo nem escrever. Aqui está bom assim, né? Acho que sim. Tá? Então é isso, copy é vendas multiplicada por mídia. Faz sentido? Faz sentido? Fala no comentário, por favor, se faz sentido essa definição. Se ficou claro, copy, já na cabeça. Ó, o que eu acho legal de coisas que são ciências é que ciência dá para desenvolver. Você não precisa nascer sabendo, né? Aquela coisa assim, não, eu sou o guru do negócio. Dá para assistir essa live e sair daqui muito melhor do que entrou, né? Com certeza. E também tem muito copy, tem com qualquer coisa na vida, tem a lei de Pareto, né? Que 20% das coisas levam 80% dos resultados. Copy tem isso também. Né, tem 20% das coisas que você precisa saber de copy que podem levar a 80% dos resultados. E eu acredito que esse 20% justamente são os 6 P's de copy. Então, bora. Bora. Legal. Fez sentido, então? Galera, preciso ver no comentário aqui se fez sentido, tá? Eu gosto dessa interação, né? Gosto de saber se fez sentido essa definição. Copy, então, igual a vendas multiplicado por mídia. Beleza, agora se a gente sabe isso, se a gente sabe que copy é vendas multiplicado por mídia, como que a gente consegue criar copies melhores? Como que a gente consegue ter mensagens melhores no nosso WhatsApp? Como o nosso próprio discurso de vendas, quando chegar num cliente, por exemplo, você instalador de segurança eletrônica, você quando chega num cliente, como você pode ter um discurso de vendas melhor? Como você pode fechar mais vendas? Como você pode conseguir mais indicações? Como você pode fazer um panfleto top que vai chamar a atenção até da pessoa que nem está preocupada necessariamente com segurança naquele momento? Como que você faz isso? Como você usa copy em qualquer coisa? Até já peguei uma pergunta aqui com o canto esquerdo do olho aqui, perguntando se copy é só de e-mail para e-mail. Não, nada. Como eu falei, copy é para tudo. Copy você usa em qualquer lugar.
Você pode usar copy até na sua vida pessoal, né, para tentar convencer as pessoas, né? Você pode usar em qualquer âmbito da sua vida, porque são estruturas lógicas, às vezes, né? Às vezes são mais para o lado emocional, mas que levam a pessoa a tomar uma ação daquela maneira que você quer que ela tome. Né? É persuasão. É a comunicação persuasiva. Você fala de uma forma que você faz com que a pessoa faça algo, que no, muitas vezes o foco é vender, mas até na vida pessoal você pode fazer uma boa comunicação, uma comunicação persuasiva para convencer a tua esposa de que você nunca mais devia lavar a louça na vida, né? Isso pode fazer também. Pode. Mas com mulher é praticamente impossível, né? Não funciona. Por exemplo, então, beleza, a gente sabe que copy é isso. Agora vamos entender um pouco mais de copy, pensando nesses 6 P's de copy. Para isso, eu queria já dar um exemplo, como eu sei que tem muitas pessoas aqui na audiência que são instaladores, né, de segurança eletrônica. Primeiro, eu queria que, para que todo mundo fique na mesma página, Camila, que você explicasse, até para quem está aqui na live não é desse nicho, para você explicasse basicamente, rapidamente, o que uma pessoa dessas faz e quem que ela atende. Claro, pessoal que está aí no mercado de segurança eletrônica pode comentar e complementar essa explicação, mas basicamente o mercado de segurança eletrônica ajuda as pessoas a endereçar problemas de segurança usando tecnologia. Então, você tem equipamentos e sistemas que são integrados de uma forma para resolver um problema de tecnologia, de segurança das pessoas. Isso pode ser feito de uma forma muito tradicional, que normalmente é muito reativo, pós-acontecimento, ou pode ser feito com muita inteligência, usando aí inteligência artificial, sensores, softwares que se conectam, por exemplo, nas imagens ou capturam informações de diversas fontes para atuar de forma preventiva. A diferença do eletrônico para os outros modelos de segurança é que sempre está envolvido tecnologia. Então, quem é que precisa de segurança eletrônica? Todo mundo, Max! Todas as empresas precisam controlar os seus processos, precisam ter aí uma boa segurança operacional, então não muitas vezes só a segurança aí de roubo, de furto, mas segurança operacional também. Espero que tenha ficado claro, vocês comentem aí se eu fiz um até, bom trabalho. Até para complementar, o que você já tinha me falado antes, Camila, assim, que eu acho que com exemplo fica bem claro isso, né? Eu tava tendo esse papo antes com a Camila, tá, mas por que a gente precisa disso, etc. E ela explicou assim, né, que com o que esses instaladores vendem, né, você pode vender, por exemplo, que você pode até tentar prever, né, antes de acontecer um crime, um furto, qualquer coisa, por exemplo, esse sistema inteligente de segurança consegue saber se uma pessoa ficou parada 20 minutos em determinado lugar, né? Ela pode marcar aquilo como uma atividade suspeita e já te alertar, a própria câmera, sem ter ninguém vendo aquilo, a própria inteligência artificial, sei lá do que, como você chama isso, mas isso já pode te alertar sobre isso. É isso. Né? É isso, né? Parabéns, só passou na prova. Tá, então, basicamente, legal. Então, vamos pensar que a gente tem esse serviço. Pensa que você quer vender esse serviço, quer melhorar suas vendas, e você está querendo montar um discurso de vendas, tá? Pensando nisso, como a gente pode usar o 6P de copy que você vai ver agora? Por exemplo, numa conversa com... De repente, você encontrou um amigo seu, é dono de um comércio local. Imagina se você chegasse para ele... e falasse, eu vendo segurança eletrônica, quer? Né? Vendo segurança eletrônica, quer? O cara provavelmente ia olhar para você e falar, não, velho, que estranho. Ou assim, ó, às vezes o pessoal pega no produto, né? Eu vendo câmera. Você não vende câmera. Ninguém compra câmera por causa da câmera, né? Exato, exato. E esse é o ponto, né? Tipo, se a pessoa... Imaginando então essa cena, você fala, vendo segurança eletrônica aqui. O cara fala, não sei, não tenho interesse, obrigado. Né? Agora, imagina você chega lá para ele e fala, de repente, você sabia que pode prevenir furtos na sua loja sem precisar contratar funcionários, contratar seguranças, mudar seu sistema de câmeras. Ó, o Everton já está falando, ó. Você sabia que você pode evitar a perda, proteger vida, seu patrimônio e ainda ter informações para marketing?
Então, já tá treinando aí, ó. É que eu vou seguir aqui tá pra bom, vocês tá verem bom, a tá cadeia bom. Lógica. Por exemplo, imagina que em vez então de falar, ah, eu vendo segurança eletrônica, você já chega falando isso para ele. Sabia que você pode prevenir os furtos na sua loja sem precisar contratar segurança ou mudar suas câmeras? O cara vai falar, né? Tá, você tem a atenção dele. O que você acabou de fazer? Você acabou de fazer o primeiro P. Tá? P1, vou chamar aqui. Puxar a atenção. Ok. Tá? Você acabou de puxar a atenção. E essa é a coisa primordial de copy. A gente sempre tem que puxar a atenção do nosso cliente ideal. O que, que é? O cliente que pode comprar da gente, certo? Então, por exemplo, imagina que essa mesma frase que você falou pessoalmente para esse cara, né? Você poderia, por exemplo, fazer um anúncio no Facebook falando, colocaria aqui, antes eu poderia colocar, atenção, donos de pequenos negócios. Né? Imagina que você fala isso. Atenção, donos de pequenos negócios. Sabia que você pode prevenir os furtos da sua loja sem precisar contratar segurança ou mudar suas câmeras? Né? Inclusive, na live passada, a gente falou sobre... Nas duas últimas lives, a gente falou sobre redes sociais, a gente falou dessa questão do nível de consciência, de como as redes sociais são canais interessantes para fazer o P1 aí, que é essa descoberta, capturar exatamente. A atenção da pessoa. Chama a atenção da pessoa. Mas até, assim, isso... até que nem eu falei, numa venda pessoal você poderia falar assim, porque muitas vezes a pessoa não está consciente que precisa mudar o sistema de câmeras ou que precisa de alguma coisa, mas você pode chamar a atenção dela, por exemplo, com isso, né? Você sabia que você pode prevenir furtos na sua loja sem precisar contratar segurança ou mudar suas câmeras? Uhum. Pô, isso aí já pode ser interessante pro cara. Imagina que você é um dono de pequeno negócio que perde todo mês R$5.000 por conta de furtos. Você vai querer saber mais sobre isso, né? Isso vai te chamar a sua atenção. Uhum. Né? E daí você pode ir pro P2. O problema, né? Aqui você poderia mostrar vários tipos de problemas diferentes. Você poderia falar, por exemplo, que você poderia pegar até coisas estatísticas. Eu não gosto muito de pegar coisas estatísticas, mas você pode, por exemplo, falar quanto você, às vezes, se é uma conversa ainda, você tem a grande questão de poder fazer perguntas ainda. Né? Então você pode falar quanto você acha que você perde por mês com furtos. A pessoa vai falar um número, daí você fala, sabia que normalmente esse número é 10 vezes maior, né, na realidade, porque você nem consegue saber direito que você perdeu? Sei lá, eu tô inventando coisa que direito porque eu não sei como funciona esse mercado. Não tem problema, eu vou lançar o desafio aqui. Comentem aí o maior problema que você resolve no teu negócio para a gente usar aqui no P2 e que você vai usar no P2 quando você for usar. O maior problema que você resolve. Isso, daí você pode colocar isso mesmo, né? Quanto que você perde mensalmente... Somente. Aí que você tem que me ajudar, Camila. Que mais? Que esses caras, que problema que eles têm em relação a isso, a segurança eletrônica? A falta de informação que ele tem. Tá, mas isso, por exemplo, isso aí é um pouco. Falta de informação. Falta de informação, eu sou um dono de negócio. Você fala pra mim, falta de informação, isso não quer dizer nada pra mim. Não, perfeito. Falta de informação leva o quê? O que leva? A falta de informação leva o quê? A falta de informação leva ele a tomar piores decisões. Então, por exemplo, no contexto que o Everton trouxe, ele pode saber quantas pessoas visitam a loja dele por dia. Quantas pessoas entraram na sua loja? Eu sei que eu faço 10 vendas por dia, mas quantas pessoas entram na minha loja todo dia? Vou meter uma catraca aqui? Não vou, né? Imagina você poder ter essa informação com as suas câmeras de segurança te ajudar para marketing e vendas? Ou para tomar melhores decisões? E daí, por exemplo, esse é um trabalho de copy, por exemplo, você tem que transformar isso que é só um atributo, é só uma informação, né? Você não sabe quantas pessoas estão entrando na sua loja. Tá, mas e que isso me acarreta, né? Não tá nada sexy ainda, tô te dando... Sim. E daí tem que pensar. Beleza, se você não sabe quantas pessoas estão entrando na sua loja, você, de repente, não sabe se suas campanhas de marketing estão funcionando. Por exemplo, então você não sabe aonde colocar direito seus recursos de marketing. Uhum. Né? Você não sabe se o dia que você vende mais... Está relacionado com o dia que você teve mais visitas ou se está relacionado com outro fator? Pode ser que seja uma outra coisa. Pode ser o dia que a vendedora melhor está lá e você nem sabe. Exato. Daí vocês começam a entender, né? Você começa a transformar meras informações em problemas reais que o cara consegue sentir. Uhum. Né? Ah, ó, o Márcio trouxe uma coisa legal aqui de problema, dele poder fazer a gestão remota dos funcionários
os caras têm mais de uma unidade, ele não consegue estar em dois lugares ao mesmo tempo. Com o poder Perfeito. Das câmeras, ele pode estar em dois lugares ao mesmo tempo. Perfeito. E olha que manda mais problemas. Por exemplo, olha que legal também que fica. Olha como fica interessante. Aqui, na verdade, a gente já tem três tipos de problemas diferentes, certo? Uhum. Certo. Cada um desses problemas, por exemplo, poderiam ser um anúncio diferente. Uhum. Né? Então, por exemplo, você pode fazer um anúncio para pessoas que têm mais de uma loja. Falar, daí você pode falar justamente no puxar atenção, daí você já pode pegar isso para puxar atenção. Você falar, tem mais de uma loja e não sabe como fazer a gestão dos seus funcionários, né? E se eu te contasse que tem apenas uma única solução que você pode implementar na sua empresa em menos de uma semana, né? Uhum. E que pode fazer você ter gestão total sobre todos os seus funcionários, saber o que cada um está fazendo. Que não só isso, ainda vai te blá, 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 né? Já chamou a atenção do cara. Uhum. Perfeito. Tá fazendo sentido, galera? Tá sim, pô. O pessoal tá bombando aqui nos comentários. Legal. Tá, então, ó que legal. Do problema pode vir justamente como você vai puxar a atenção, né? E dá pra problemas... listar vários, né? Vários P1s, vários P2. Exato. Eu, quando faço as minhas copies... várias. Exato. Eu, quando faço as copies, eu listo pelo menos 10 problemas. Vou listar legal. Mais que isso, normalmente. Né? E a grande questão sempre é atacar. Você não sabe, às vezes, qual que é o problema que realmente leva mais dor do cliente. Então, você pode testar, né? Você testa aqui em anúncios, você testa conversando com as pessoas. Você vê qual que é o problema realmente que pega ali nas pessoas. Uhum. Né? E esse pode ser sua grande chamada. Sim. É, eu posso dar o exemplo que lá na Monuve a gente durante muito tempo trabalhou bastante, né, que é a plataforma de câmeras em nuvem, a gente trabalhou bastante a questão da segurança das imagens na nuvem, que é você, se acontecer alguma coisa com o DVR lá, você ter a segurança igual, né, com qualquer coisa na nuvem. Lascou teu celular, tá gravado, não vai perder, tá blindado lá. Mas quando a gente começou a fazer testes como esse, apareceram várias coisas que a gente nem sabia, Max. Então, isso que você está falando é a mais pura verdade. A gente tem que também ser desapegado das nossas certezas e fazer um brainstorming aí de problemas e testar para ver aquilo que vai engajar mais. Porque, por exemplo, esse lance da gestão remota foi uma coisa que surgiu muito forte, principalmente agora durante a pandemia, né? Exato. Só trazendo um depoimento do que você disse faz todo sentido para mim. E é uma coisa legal também que você falou, né? O timing das coisas, o que tá acontecendo, o que tá na cabeça das pessoas pode mudar, de repente, qual que é o problema que tá mais na cabeça delas e qual que é a maneira que você vai chamar a atenção. Né? Que é bem interessante. O Hamilton fez uma pergunta aqui que eu já vi, já vou puxar até nessa. A copy começa sempre com uma pergunta? Não. Não precisa. Mas uma pergunta sempre é uma boa maneira de começar uma copy, viu? Eu gosto. Mas não precisa começar por uma pergunta. Né? Por exemplo, eu lembro de uma headline que era para um anúncio nosso de... Headline é o título, né? É sempre a primeira parte que a pessoa lê, a gente chama de headline. Uhum. Eu lembro que a nossa headline para esse curso de anúncios era assim, alguma coisa como finalmente... Vou fazer o voice ou a locução aqui. Finalmente, uma maneira para bombar seus resultados com anúncios no Facebook, sem precisar mexer no seu gerenciador de anúncios. Que beleza, hein? É, uma coisa assim. E aí tem uma outra coisa legal de copy também. Quando você gera uma incongruência, alguma coisa que parece que não faz sentido, isso também sempre chama atenção. Né? Por exemplo, seria que nem a gente fazer pro aqui, seria uma coisa assim, ó. Aqui, ó. Pode, só para mostrar como não precisa ser em pergunta, você pode contar a história. Mas o objetivo de... Então, como você indica que... Como a pessoa pode puxar a atenção? É despertando a curiosidade? Qual é a melhor descrição de como puxar a atenção? Por exemplo, olha isso aqui. Como, isso aqui causa incongruência. Isso aqui chama atenção porque causa incongruência. Né? Não tem sentido. Por exemplo, você falar, eles demitiram todas as seguranças e diminuíram os custos em 65%. Hã? Né? É o que eu chamava de efeito what the fuck, né? Que você fala what the fuck, tipo, não faz sentido, né? Incongruência sempre chama atenção.
Mas a gente já é um pouco mais avançado, assim, mas o que eu gosto sempre para quem está começando é falar isso, no problema, tá? Começa pelo problema, chama atenção pelo problema, que nem isso aqui já é uma headline boa, tá? Você chamaria a atenção do seu público-alvo com isso aqui, né? Mas aqui é só para mostrar os recursos que você tem, mas a ideia é sempre isso, é puxar a atenção. Como você puxa a atenção? Primeiro, você tem que sempre pensar que você tem que buscar o seu público-alvo, não adianta nada você puxar a atenção, por exemplo, fazendo fofoca. Fofoca consegue puxar a atenção sempre muito fácil, né? Você fala, Angelina Jolie e Brad Pitt se divorciaram. Você vai chamar a atenção. Mas, tipo, tanto faz, né? Você não tá, what the fuck, você não tem... ao contrário agora. Exato. Agora, para chamar a atenção, o Júnior está perguntando aqui. O próximo passo é o problema. Mas e na atenção? Você, pela sua experiência, melhor pela dor ou pelo desejo? No sentido, você foca na dor que a pessoa tá sentindo? Ou no, os na dois solução? Funcionam. Os dois funcionam, não tem um melhor. Você tem que testar sempre os dois, né? Legal. Mas os dois funcionam. Mas uma coisa é, o Facebook normalmente não gosta de copy agressiva para dor, né? Ele não gosta de coisas que você fale muito, assim, para as pessoas se sentir mal, né? Uhum. O Facebook, por exemplo, ele costuma barrar esse tipo de anúncio. Mas enfim... Já estamos entrando. A Ana pensou depois... Eu não sei se ele estava na última live, mas na última live a gente fez um super debate sobre isso, a gente deu várias dicas de como... Porque o pessoal comentou que justamente isso que você falou, de vários anúncios do Facebook recusar, até pela questão de uso de imagens, de certas palavras voltadas aí para a dor, de quem vive a dor da segurança, da falta de segurança. E aí a gente deu várias dicas bacanas de como ir pelo desejo, como está dizendo o Júnior, pelo sentimento de projeção do problema resolvido, assim como as companhias de seguro fazem, né? Sim. A maioria não mostra o caixão do cara morto, a maioria mostra a família feliz, bem cuidada, depois que a pessoa se foi, né? Exato, sim. Mas os dois funcionam. Legal. Beleza, a gente sabe puxar atenção já começou a listar problemas. O terceiro passo é fazer uma promessa. Tá? Fazer uma promessa. O que é uma promessa? É uma promessa de que você, no fim, todo anúncio, querendo ou não, tá fazendo uma promessa, né? Por exemplo, quando eu falo isso aqui é uma promessa também, né? Quando eu falo, finalmente, uma maneira de bombar seus resultados, blá, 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 é uma promessa, né? E sempre que você tá vendendo um produto, você tá fazendo uma promessa, é uma promessa de transformação, uma promessa de desejo, é uma promessa de a pessoa sair com alguma coisa que antes ela não tinha, certo? Você sempre tá fazendo uma promessa. Agora, como que você faz? É uma promessa boa, né? Você tem que pensar no que seria a vida perfeita realmente. Eu gosto de ter alguns exercícios mentais que ajudam nisso, né? Uma pergunta boa é, qual que seria seu estudo de caso perfeito? Essa é uma pergunta que eu gosto muito. Qual que seria seu estudo de caso perfeito? Né? Então, a partir disso, de repente, aqui o estudo de caso perfeito é um cara que, uma grande rede de supermercados, de repente, que... implementou as câmeras inteligentes da, né, o sistema inteligente de câmeras da Monuvi e conseguiu diminuir o furto, né, e desperdícios em, sei lá, 50%. Então, vou te falar um caso real. Frigorífico, câmera fria é uma das principais dores do varejo. O cara sempre tinha problema porque iam lá e desligavam as câmeras. Uma vez que estava conectado numa plataforma com uma Monuvi inteligente de câmeras, ele recebe um alerta toda vez que a câmera é desligada e consegue detectar a presença de pessoas não só dentro, como próxima à área do frigorífico para gerar alertas preventivos. Esse cara, você falou 50%, chegou bem perto. Foi 40% de redução de perdas só de colocar, assim, 2 dias depois de colocar e avisar que o sistema estava lá. Esse é um estudo de caso perfeito. Pô, legal, mas eles, que tipo de perdas que eles tinham, então? Era de furto mesmo? Roubar o churrasquinho, cara. Os caras mete o louco lá nas carnes, faz churrasco. Então, por exemplo, isso aí você me contou essa história, por exemplo. Olha, deixa eu dar um alô aqui para o meu amigo Alexandre, do Papo Segurança, que está por aqui prestigiando a nossa live. Obrigada pela sua presença também, Alexandre. O Anthony Ribeiro está chegando aqui por aqui agora também. Muito bom. Aqui eu dei uma extrapolada, óbvio, mas assim, pelo que você me falou, né?
desse caso aí, por exemplo, uma promessa pode ser diminuir os furtos da sua loja em até 50% em 48 horas. Mas tem que, óbvio, tem que ser factível, né, Max? Não pode ser promessa feita, né? Aqui foi um exemplo extravagante. Não, para ficar bem claro, mas exato, é só importante fazer esse parênteses aí. Por né? exemplo, para uma marca mesmo, vai, vamos ver uma marca, como que ela poderia colocar isso de uma maneira que não fique bobinha? Usando as câmeras que você já tem, ao invés de ir em 48 horas. Por exemplo, sim, poderia ser. Fica melhor mesmo. Se eu ouço o dinheiro de volta, coloquei só para brincar também. O Zé está falando aqui, faça mais churrasco. Nesse caso, os funcionários lá que, né, iam fazer menos, né? Mas aqui, cara, é uma promessa boa já. Eu gosto. Vou provocar o pessoal. Comenta aqui uma promessa que você poderia fazer para o seu negócio, seja ele qual for. Boa, tem galera exato. Aqui, tem gente aqui de vários mercados diferentes, Max. Comente aqui, eu vou trazer aqui para a tela e qualquer coisa o Max já dá uma criticada. Eu queria também dar um... eu vou dar uma criticada ali no, na promessa que o Papo Segurança colocou, mas só para... né? Não leve a mal. Por exemplo, ele colocou isso aqui, tá? Não tenha surpresa na hora de ver as gravações da sua imagem. Use Imunube. Por exemplo, qual que é o problema da sua promessa? Por que ela não é uma boa promessa? Por quê? Por quê? Porque não é nada concreto. Né? Ninguém tá pensando... Né? Não é específico, não é concreto, não é específico, não me causa nenhuma imagem na cabeça, tipo, não tenha surpresa na hora de ver as gravações da sua imagem. Use Imunube. Essa é realmente uma dor de alguém que, tipo, quer ver surpresa. Eu não, às vezes, não entendo nada. Às vezes, realmente, tem alguma coisa a ver. Mas eu não imagino, né, que alguém que tem uma loja está esperando ter surpresas na gravação. Tipo, ele não pensa... Mesmo se for isso o caso, ele não pensa, acho que, dessa maneira. Entendeu? Não, é concreto. Muito legal esse seu exemplo. Porque a gente que é do mercado, todo mundo que é do mercado entende o que está escrito aí. Porque quando você usa um DVR, uma gravação local, você só vai buscar a gravação quando você precisa. E aí é só nessa hora que você vai lá e descobre que o DVR travou e que você não tem as imagens. Isso é super... Mas até aí já tá pouco... Poderia ser bem mais específico falando disso, por exemplo, né? Não, sim. Só tô dizendo nunca mais que... perca um minuto de gravação. Sei lá, sim, alguma coisa assim. Eu só tô dizendo que, concordando com o que você está dizendo, dizendo sim, que um trabalho difícil para a gente que é profissional é fazer, olhar isso pela perspectiva de quem não tem o conhecimento que a gente tem, porque existe esse viés, a maldição do conhecimento, a gente acha que o que a gente sabe, todo mundo sabe, né? E é muito difícil justamente esse exercício de fazer algo que qualquer criança consegue ler e entender aquilo que está falando, não precisa ter nenhum conhecimento prévio, né? Sim, exato. Mas é isso, entendeu? Por exemplo, essa promessa, o que falta? Falta especificidade, falta ser mais concreto, falta atrelar a um problema real que a pessoa tem, da maneira que ela mesma pensa, né? A gente tem que sempre pensar na linguagem do nosso cliente, tá? Então, por exemplo, diminuir os furtos da loja, até 50% das coisas que você já tem, já é muito mais forte, você consegue imaginar, você consegue entender o que é aquilo na hora. Não tem a surpresa na hora de ver a gravação da sua imagem, não sei o que vem, pode vir uma coisa diferente na cabeça de cada pessoa, né? Não necessariamente, não é muito forte. Sim, acho que depende bastante da persona, né? Você está falando com um profissional de segurança dentro de uma empresa, talvez ele até entenda. Para uma pessoa como você, ficou claro já que não fez sentido nenhum. Mas até assim, de novo, que nem eu falei, eu não acho, assim, eu apostaria 10 mil reais nessa promessa aqui, para ganhar dessa promessa aqui, tá? Assim, vamos fazer esse teste, tirar a prova dos nós. Eu faço, coloco o dinheiro, assim, porque é simples, é princípio, assim, não tem a mesma força, tá? Até então, já antes de ir para os outros pesos, eu já tô vendo que uma galera colocou umas promessas aqui, vamos fazer essas, já que eu tô aqui no modo crítica. Não, bate mais que a gente gosta. Vamos começar a criticar outras aqui. O Everton tá falando, com geradores de névoa da Protect, você não permite que o assaltante veja e roube seu patrimônio. Não se rouba o que não se vê. E aí? É uma promessa isso? Aí eu só não entendo. Por exemplo, aí realmente... Não, como assim você não permite que ele veja o seu patrimônio?
Você já viu aqueles negócios quando você entra num lugar, enche de fumaça branca? Não, nunca vi isso. É isso que o gerador de névoa faz. Você tá lá, pá, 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 tá, bandido entra e de repente enche de fumaça branca, você não enxerga pé nenhuma. Aí é isso que ele tá falando. Ah, legal. Eu nunca vi esse produto, mas parece legal. Então, se fosse, por exemplo, imagina um vídeo. Isso precisa de um vídeo demonstrativo, óbvio. É, com um vídeo demonstrativo, alguma coisa, depois uma promessa dessa, eu acho que ficaria legal. Olha que interessante, né, gente? A gente que é do mercado acha que é tão óbvio. Eu tá sendo demais aqui ver como. Everton, para mim estava super claro o que você falou e o Max não, ainda não conseguiu entender sem conhecer o produto. Então, acho que dá para a gente trabalhar ainda mais essa cópia aí, viu? Vamos lá. Você estava lendo aqui, tem algum aqui que você queira trazer? Eu? É. Eu vou trazer no final, depois dos 6 P's completos. Eu só quero ver mais algumas pessoas que estão falando aqui. Legal. O Milton perguntou, sou profissional de branding, dá para usar copy para um propósito de marca sem parecer algo falso? Claro que dá. Não tem nem... Claro que dá. Né? Uma coisa legal que o Milton perguntou, muita gente às vezes pensa em copy, pensa em alguma coisa meio, né, ofertona, Casas Bahia, não sei o que. Não, copy não é isso, tá? Às vezes, sim, copy é uma linha um pouco mais agressiva de vendas, né? Porque você vai para vender mesmo, mas isso não quer dizer que você precisa ser assim. Nem que você precisa extrapolar no tom, né? Você pode usar o tom que você quiser. Ô, Max, isso que o Tom colocou aí, quer vender mais, basta acabar com as metas de vendas. Para mim, parece mais o P1 do que o P3. Mais uma coisa para chamar atenção do que uma promessa. Vamos tentar entender a diferença. Eu acho que isso seria legal também. Isso que o Tom falou, assim, por si só, não sei o que é, né? Sobre o que ele está falando. Mas pode ser suficiente para despertar a sua curiosidade lá no P1. Uhum. A promessa, sim, ela, ela segue uma estrutura de ser algo muito específico, né? Tem que ser mensurável e específico, não? Isso, exato. O Tom, por exemplo, se o Tom está vendendo, sei lá, uma consultoria de vendas, eu gosto de uma coisa assim, viu? Por exemplo, falar... E se eu te contasse que a melhor maneira para você melhorar as vendas da sua equipe de vendas, né, da sua empresa, seria acabando com todas as metas. Bum, chamou a atenção da pessoa já. Mas qual é... Chamou a atenção, eu concordo, mas qual é a promessa que tá aí? Não, mas aí a gente não precisa... Uma coisa por vez, né? Aí a gente não tá falando de promessa, aí tá falando pra chamar a atenção mesmo. Ah, não, é que agora a gente tá falando de promessa. Eu pedi pro pessoal mandar as promessas aqui, aí eu fiquei... É, entendendo. Isso como promessa em si não é uma promessa de uma empresa mesmo, você tem razão. Não é... Isso seria bom pra chamar a atenção. Beleza. Ó, o Everton vai te mandar o vídeo, você vai colocar um gerador de neblina aí na tua casa. Legal. Beleza, então vamos, já promessa, vamos para P4. Legal. Propósito. Ó, o chefe Fábio mandou um legal aqui, aprenda gastronomia moderna em apenas 12 aulas, sem precisar ser um chefe profissional. Vamos deixar essa melhor então agora. Tá bem específica. Então, essa, por exemplo, como a gente pode deixar essa aqui melhor? Tem várias maneiras, mas... Por exemplo, gastronomia moderna. Você tem que ter certeza que a pessoa que você está tentando vender entende que é gastronomia moderna. Por exemplo, eu não entendo. Talvez a pessoa que você está indo atrás entenda. Tá? Uhum. Beleza. 12 aulas também pode ser mais específico. Porque a pessoa... Cada pessoa tem uma coisa diferente de aulas. Né? O que quer dizer 12 aulas? Às vezes, por exemplo, em tempo, né? Tipo, pode ser 12 aulas de 2 horas ou 12 aulas de 10 minutos, né? Exato. Às vezes, então, pode ser 2 dias em vez de 12 aulas. Às vezes, pode ser nesse final de semana, que é até mais único, né? E aqui tem outras coisas. Preto. Eu não estava indo para proposta, já está errado. Falta um antes. Prova. Aqui, P4, prova. Aqui, por exemplo, a gente vai ver como deixar essa headline melhor até usando prova. O que é prova? Prova é... Imagina que todo mundo começa a fazer as mesmas promessas. Então, o melhor exemplo disso é se você pensar no mercado de emagrecimento, tá? O mercado de emagrecimento, todo mundo sempre com as mesmas promessas de você vai emagrecer 7 quilos, vai não sei o que, não sei o que. Emagreça sem passar fome. Todo mundo começou a ter várias promessas cada vez mais específicas, promessas cada vez maiores, mas chega uma hora que só a promessa por si só já não...
já não é suficiente. Você precisa de prova. Né? Você precisa de maneiras de demonstrar que aquela promessa pode ser de fato feita, pode ser de cumprida. Né? E prova, o que entra aqui em prova? Pode entrar depoimentos, pode entrar o que a gente chama de mecanismo único, que é um método único de algum produto, ou de um processo, ou de um curso. Pode entrar propriedade intelectual, pode entrar a autoridade da pessoa, né, a credibilidade dela, o que, que ela já fez antes, quais são as credenciais da pessoa, se ela já apareceu na TV, do produto, se ele já ganhou algum prêmio, quantas vezes ele já foi vendido, prova social. Entra tudo isso aqui, pode entrar dentro de prova. Né? São maneiras de você provar que você pode realmente entregar aquilo que você está prometendo. Okay. Quanto mais saturado, quanto mais players existirem no seu mercado, mais importante vira essa questão da prova. Porque tem muita gente fazendo as mesmas promessas. Depoimento então, é um tipo de prova? Depoimento é um tipo de prova. Ok. Tá? Então, por exemplo, imagina isso aqui. Como isso aqui venderia já 10 vezes mais. E, por exemplo, tem isso aqui, né? Jamie Oliver... Que ensina. Entendeu? Isso aqui já venderia 10 vezes mais. Né? Por quê? Porque tem prova. Tem você está usando uma autoridade, famoso. Uma pessoa de autoridade. Exato. Né? Mas às vezes, por exemplo, você não tem um Game Oliver. Então, como você, de repente, pode fazer alguma coisa parecida, né? Sei lá, o pessoal sabe que a cozinha francesa é famosa, né? Então, às vezes, você pode... Né, Enquanto ele escreve aí, você está usando uma coisa que se chama gatilho mental, quando você usa autoridade, né? Então, você que quer aprender um pouquinho mais sobre gatilhos mentais, que eu acho que é muito complementar, encaixa totalmente com a aula de copy, a gente tem no canal da Monuve, aqui no YouTube, procura Monuve, a gente tem um vídeo lá sobre gatilhos mentais. Então, você que é do mercado de segurança eletrônica, só exemplos do mercado de segurança eletrônica. Você que não é, o conceito dá para pegar também, é bem legal, tá bom? Vamos lá, Marcos. Boa, mandou bem. Entendeu, por exemplo, aqui você poderia pegar a prova emprestado de alguma coisa que já está na cabeça das pessoas. Né? Por exemplo, tem um produto de beleza para pele, que usou isso muito bem, que é o segredo de pele das mulheres coreanas, né? Que as pessoas sabem que mulher coreana, né, não envelhece, né? O japonês também tem muito isso, né? Então, o segredo de pele das mulheres coreanas, pô, legal, chamou sua atenção, já tem prova embutida, e você poderia usar isso para chamar a atenção também, né? Aqui a gente está usando como para chamar a atenção. Mas, por exemplo, prova, como você, instalador de segurança eletrônica, como você pode usar prova? Por exemplo, você pode mostrar, na hora que você for vender, todos os grandes negócios que também usam a mesma tecnologia. Isso é uma maneira de usar a prova. Né? Você mostra, ah, Pão de Açúcar usa isso aqui também. Você quer usar a mesma tecnologia que o Pão de Açúcar usa para a sua segurança eletrônica, né? Só que pagando míseros R$50 por mês, sei lá quanto que é. Né? O Pedro está falando uma coisa no mesmo sentido. Assim, você tem, às vezes, uma rede de vizinhos, pensando numa coisa não tão corporativa, mas você tem, o seu vizinho já aderiu, o rapaz, ele está colocando de uma forma singela aqui, o rapaz lá de baixo também, só falta você, mas é esse sentido, né? Isso também, isso é uma prova social, entendeu? E tem muito tipo de prova mesmo, como eu falei, o que eu falei antes foi uma prova de autoridade, né? Que você está falando, ah, o Pão de Açúcar colocou também, não sei quem colocou também, você está dando... Você está dando embasamento, credibilidade para a sua solução. Você pode também, de repente, falar que a solução foi feita por alguns dos melhores desenvolvedores do Brasil, que durante 3 anos ficaram construindo isso, e a startup também pegou investimento de não sei quem, daí você fala o nome de um investidor famoso, de não sei o quê. Você está criando prova também, você está criando tudo embasamento. Sim. A gente para fala sustentar sempre sua promessa. As imagens estão armazenadas nos servidores, em nuvem, que são usados pelo Netflix e Spotify. Não preciso explicar Perfeito. Mais nada. Exato, todo mundo conhece. Não dá para usar isso em vários dos argumentos, várias das coisas que você está falando, você pode usar a prova. E é importante você usar em tudo
tudo que puder. Legal. Tá? Ficou claro. Ficou claro, Marcos, né? Uma coisa que eu acho que vale a pena comentar, que eu estou percebendo aí, é que não necessariamente cada P é uma frase no texto. Mas não, é um checklist de coisas que o seu texto tem que conter. Às vezes você pode ter uma chamada de atenção com uma prova, uma promessa com uma prova. Não é cada Exatamente. P uma frase, certo? Exatamente. Por isso que eu falei, essa live aqui de hoje é muito mais sobre modelos mentais, sobre princípios, do que sobre taticazinhas, né? Porque assim, isso aqui é como se fosse assim, o tronco de uma árvore, né? Eu não quero que você, não estou te dando um galho ali que pode quebrar, parar de funcionar e tal, não, estou te dando um tronco, estou criando um tronco de árvore aqui com vocês, que vocês podem usar para sempre na vida, e que vocês podem construir vários outros galhos, né? Várias outras táticas, mas o que importa é esse tronco, você precisa do tronco, né? Os primeiros princípios por trás para vender qualquer coisa. Isso é um passo que não precisa ser também nessa ordem, vou seguir aqui nessa ordem assim, todo engessado. Não, tô te dando aqui bloquinhos do Lego, você monta o Lego como você quiser. Mas é bom que seu Lego tenha essas 6 peças. Uhum, legal. É isso. Show de bola. Se você chegou atrasado aqui na live, pessoal, só um parênteses, essa live, ela fica gravada assim, e ela reprisa ao vivo todo domingo também, tá bom? Então, não se preocupe que você vai poder voltar e assistir desde o começo. E só está faltando 30 pessoas aqui para a gente fazer o sorteio do óculos, então. Então, eu acho que hoje vai ter sorteio do óculos, hein? Se a gente chegar a 100, a gente vai... Você vai fazer entrar para o clube aqui exclusivo do nosso Clean Like a Boss. Vamos lá, Max, que está demais isso daqui. Show. Legal. Vamos lá. P5, proposta. Proposta é a oferta, tá? É a hora de fazer a venda. Né? E eu gosto sempre de contar essa historinha para ilustrar isso. Deixa eu até ver se eu tenho isso aqui rapidinho, porque essa historinha é boa. Eu não tenho historinha, mas eu tenho aqui uns exemplos bons. Eu vou mostrar aqui. Vocês estão vendo a tela? Sim. Tá? Aqui, ó. Proposta. Um exemplo. Né? Eu gostava de falar isso. Amadores vendem produtos, profissionais vendem ofertas. Tá? Oferta é tudo que seu cliente recebe quando compra seu produto. Então, nisso pode entrar um bônus, pode entrar condições de pagamento, pode entrar a garantia, entra tudo, né? Entra como você vende aquilo, né? Todas as condições, certo? Então, por exemplo, imagina que você está vendendo instalação, você fazer uma oferta, você vai vender o produto e vender o produto lá, beleza, instalação. Você fazer uma oferta, por exemplo, é falar, primeiro mês aqui é de graça, né? E você ainda vai receber esse bônus, eu não sei o que pode ser um bônus nesse caso, sei lá, enfim, condição de pagamento também, pode ter alguma condição de pagamento, mas você cria uma oferta, né? Não é só um produto, é uma oferta, é uma condição de coisas que deixam aquilo muito mais agradável para a pessoa comprar. Tá. Tá? Então, uma oferta tem que tirar todas as fricções e objeções possíveis e aumentar ao máximo o desejo. Tá? Legal. Então, show. Fala, você ia falar alguma coisa? Não, é isso aí, tô relendo seu resumo aqui, esse checklist aí tá top, copia já naquele nosso doc lá. Beleza, e ofertas são mais importantes do que a copy, a gente fala muitas vezes, né? Porque assim, você tem que, até antes de criar qualquer copy, a primeira coisa que eu faço é pensar na oferta, né? Eu penso na oferta, na melhor oferta possível, né? Eu penso, tem um exercício também, um modelo mental do Airbnb, né, que é o do oferta 11 estrelas, né, que... Passando dos 5 estrelas até 11 estrelas, né? O que você teria de entregar para dar uma experiência 11 estrelas para o seu cliente, né? O que é tudo que você poderia entregar? É mais ou menos o comercial Polishop. E se você ainda pudesse? E se você? E se? Aquele sim que não acaba nunca. Sim, é isso mesmo. Então, aqui tem um exemplo bom, tá? Aqui é uma empresa normal vendendo colchões online. Então ela vende aqui, R$69, R$10,69, blá blá blá, né? Tem conforto intermediário, tecido quente, blá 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 blá. Ela vende assim normal. Agora, olha como essa empresa aqui vende colchões. Olha a diferença, né? Chama Qualametrics. Essa empresa foi de 0 a 15 milhões de dólares em um ano, ou mais até que isso, sei lá. Mas enfim, olha que legal, né? Olha a oferta. Eita, tá aparecendo esse negócio aqui na frente. Enfim, delivery de 4 horas, em 4 horas, teste de 120 noites, pode testar 120 noites, frete grátis e retorno grátis também, ou seja, se você não gostar, você realmente não paga nada. Garantia de 10 anos. Todas as resistências da pessoa, né? Exato. E até, ó, daí a última resistência possível seria, puta, mas eu não tenho dinheiro.
Pagamento por financiamento sem juros até tem. Manda dois. Então, exato. Ou seja, não tem, você não tem mais objeção. Você não tem mais objeção. Você tem que comprar o colchão, né? E quando a gente vê uma coisa assim, uma cópia assim, tão limpa, tão simples, parece fácil, e eu não posso deixar de trazer o comentário do Júnior, que ele tem toda a razão. Não é porque o texto é curto ou que parece simples que foi fácil, né? Às vezes, para você fazer uma frase matadora, demanda vários testes e vários esforços, dias, para criar uma simples headline, como ele disse aqui. Verdade, Júnior, você tem toda a razão. Eu gostei como o Júnior escreveu o headline. Sim, é a linha, ele é carioca, é da linha vermelha lá do Rio, pô. A proposta, então, é a oferta, né? Tudo que você pode entregar. Então, aqui nesse caso, por exemplo, como eu falei, vai, um mês de teste grátis. O que mais poderia ter na oferta aqui para deixar mais sexy ainda? Sem investimento inicial, cancele a qualquer momento. Ai, tem tantas coisas que daria para fazer. Mas vamos embora, que senão a gente não chega no P6. É, mas enfim, poderia criar uma baita oferta aqui. Aqui, por exemplo, digamos que você dá, sei lá, 100 gigas de armazenamento. Você poderia também, numa oferta, falar, aqui seus primeiros 500 gigas são de graça, né? Tem várias coisas que você poderia colocar. Daí você cria realmente uma oferta. Daí, por exemplo, dentro da oferta, você poderia ter escassez também, né? Que é um dos gatilhos mentais que mais funciona. Escassez. Você pode falar, mas essa oferta aqui tá válida só até X dia, né? Porque você tem que dar um motivo para escassez, porque senão não vale. Mas, enfim, daí você deixa a oferta muito boa. Videozinho, né? De gatilhos mentais lá no canal da Monuve. Tem tudo sobre escassez. Assistam lá depois. Boa. E, por fim, o último P, passar por objeções. Porque qualquer venda, né, só acontece realmente quando você passa por todas as objeções. Então você pode fazer todos os primeiros 5 P's perfeitos, mas se você não passar por todas as objeções, você não vai fechar a venda. Né? Dá um exemplo aí pra gente. Aqui, por exemplo, nesse caso... Acho que você pode falar muito melhor, até, né? Nesse caso, quais seriam as objeções. Mas nesse caso, assim, a oferta, de certa forma, já não pode tratar algumas das objeções? A oferta tem que tratar as objeções, mas você, às vezes, por exemplo, quando você cria oferta, você nem pensa nisso, entendeu? Mas às vezes, por isso você tem que passar pelos 6 P's. Daí, depois, passando pelas objeções, vai lá e lembra e coloca isso na oferta. Mas às vezes, isso não está dentro da oferta, então você tem que passar. Porque às vezes, é uma objeção que realmente não é passada pela oferta. Você tem que passar só com copy mesmo, com frases, né, com texto. Sim. Sim, por exemplo, uma objeção comum de quem vai fazer projeto de segurança eletrônica, às vezes é de achar que é uma instalação complexa, tem quebra-quebra de colocar coisas. Então, a sua copy, você está dizendo na oferta, dizer, quando a gente fala que usa as câmeras que você já tem, ou que dispensa o uso, de um DVR, sem fio aparelho. Não precisa contratar ninguém. Com alta tecnologia, total, tudo isso. Então, exatamente, tudo isso são coisas que você tem que pensar, né? Você tem que pensar tudo que o cara... Por isso você tem que também vender, né? Porque é vendendo que você vai descobrir as objeções que as pessoas têm. E daí você passa por elas, né? Você tem que passar por elas na sua cópia. Você tem que identificar todas as objeções e passar por elas. Tudo isso está conectado com o mundo real, né, gente? Não é livrinho, não. Tem que conversar com o teu cliente, tem que perguntar para ele, tem que entender as objeções. Exato. E o que o Max está dizendo aí é que uma boa copy, você endereça as objeções. Não quer dizer que você vai fazer na sua copy uma lista de problemas e como eu resolvo cada um. Mas liste os problemas e na sua oferta e ao longo da sua copy, tenha certeza que você esteja endereçando eles, né? Exato. E a outra coisa, por exemplo, que a gente falou, né, que é um negocinho de Lego, você pode juntar todas as coisas que a gente falou aqui numa única frase também. Então, por exemplo, nessa frase aqui, método francês, prova, pratos dignos de restaurante mais caro do mundo, promessa. A promessa é tudo, na verdade, né? Mas assim, se fosse falar uma parte só, mesmo sem ter experiência na cozinha, é uma objeção, acho que já está tirando a objeção. Certo? Porque a primeira objeção que a pessoa teria é, não tem experiência em nenhuma cozinha. Tá vendo? Por isso que é importante você saber todas as objeções,
porque isso vai influenciar a copy como um todo. Né? Olha que legal isso que você está falando, porque eu vou poder voltar numa pergunta que você achou que eu não tivesse lido a sua pergunta. Deixa eu achar aqui. Alguém perguntou lá no início se como fazer copy para o Júnior para pouco espaço no campo de anúncios do Google. Tá respondido aí, né, Max? Não precisa ser uma frase, um texto complexo para cada coisa. Você pode ter, de forma muito simples, endereçado os 6 P's, né? Pode, exatamente. Né? Exatamente. Né? Numa frase só, pode ter tudo. Perfeito. Também alguém tinha falado que queria ver... Agora que eu vou mostrar rapidinho, já que a gente foi para os 6 P's, alguns exemplos de 6 P's bem rápido. Vamos. Papo 1. Por exemplo, isso aqui era um curso nosso, tá? Que era o do que eu falei do Copy Foguete, que é o curso de anúncios de Facebook. Problema qual que é? Como criar anúncios lucrativos? A gente está resolvendo esse problema. A promessa é criar anúncios lucrativos em 60 minutos ou menos, sem mexer no seu gerenciador de anúncios. É para uma promessa já específica, é concreta, a pessoa consegue imaginar, tem um efeito what the fuck. A prova é o case do Construct Summit, que é um case que eu falo dentro dessa cópia aqui, eu falo desse case que a gente ajudou um evento a vender muito mais, mudando a cópia. A proposta é o produto principal, mais 5 bônus. Né? Passar por objeções, você não precisa ter experiência com copy, basta seguir nossos templates. E puxar atenção, finalmente uma maneira de bombar seus resultados com anúncios no Facebook sem precisar abrir seu gerenciador de anúncios. Uhum. Tá? A Supera, por exemplo, Supera é uma franquia que ajuda... É focado em crianças e também tem um foco, às vezes, em velhinhos. Né? Eles falam isso, ginástica para o cérebro. Né? Para ajudar as pessoas a desenvolverem capacidade cognitiva. Sim. Daí, ele era um aluno nosso, né? O Eduardo, que tem uma dessas franquias. Ele falava isso para mim, eu falava, cara, tá, legal, mas isso... Assim, por exemplo, da maneira que eu expliquei agora, não é muito concreta. Né, não está focado em um problema só. Por isso que eu falei, você precisa fazer campanhas focadas em problemas únicos. Daí a gente pensou, beleza, então vamos fazer um problema único, qual que pode ser? Como aumentar as notas do seu filho na escola atacando o problema real, que é a concentração. Né? Olha como já fica muito mais concreto, né? Já fica muito mais específico e a gente já consegue chamar a atenção das pessoas certas quando a gente define um problema para atacar. Entendi. Né? Daí a promessa é aumentar o desempenho escolar do seu filho. Essa é a promessa. Perfeito. A prova, tem vários cases lá que eles tinham de provas. A proposta é aula experimental gratuita. Objeções é caro, daí você passa a objeção na própria proposta, né? É uma aula experimental gratuita. E puxar atenção, o que fazer para aumentar o desempenho escolar do seu filho ainda nesse trimestre? Bom, né? 6 P's, rapidinho. Focando no problema, uma promessa clara, específica e concreta. Prova, blá, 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 blá. O Nick Box, isso aqui é uma caixinha de presente que você pode personalizar sua mensagem e ela é projetada com luz na parede. É um negocinho legal, né? Principalmente para namorados e tal. Um presente bem... para dar de presente, principalmente. Né? Então, a gente justamente focou nisso aqui. Né? Qual que é o problema? O que dá de presente para minha pessoa amada que não seja os clichês de sempre? Esse é o problema que a pessoa está passando. Sim. Né? A promessa é um presente por menos de R$100 que sua pessoa amada nunca vai esquecer. Olha como é concreto, né? Perfeito. A prova, mais de 30 mil unidades vendidas, aparecendo no Shark Tank e outras coisas. Proposta, personalize sua caixa, frete grátis acima de R$X. Passar por objeções, justamente essa questão de personalizar a mensagem veio da sua objeção, né? Ah, eu não queria essa mensagem. Ah, então personalize a mensagem que você quiser. Pronto, legal. Passou pela objeção. Puxa atenção. Por que não contaram isso para quem busca um presente de Dia das Mães memorável? Por exemplo, né, uma campanha de Dia das Mães. Imagina. Isso venderia, né? Sim, aquelas datas que você presenteia a mesma pessoa todo ano, chega uma hora que você fica sem criatividade mesmo. Exato. E até, assim, umas campanhas que podem rodar sempre. Ah, você está precisando de um presente para sua namorada, para o seu namorado, né? Que está um presente por menos de R$100 que sua pessoa amada nunca vai esquecer. Pô, isso é uma puta promessa, né? Você vai chamar a atenção da pessoa certa e, bum, faz a venda. Show. Legal, né? Muito legal, Max. Ótimos exemplos. Acho que deu para deixar bem claro. O pessoal pode comentar aí se deu para consolidar. Então, vamos lá. Checklist, então, dos P1, P2, P3, P4, P5, P6. Então, sua copy
tem que puxar atenção, tem que falar do problema, tem que, esqueci o P3, fazer uma promessa, entregar uma oferta, prova, ter uma prova, proposta. Entregar uma oferta com uma proposta e ter certeza que passou pelas objeções. Exato. Show de bola! E você, já vai fazer sua cópia aí? Manda aí pra gente. Volta para contar pra gente aí o que, que você fez. Me marca lá no Instagram, marca o Max também, pra gente poder ver as cópias que você fez. Max, a gente já tá meio estourado de tempo aqui, mas você prometeu, agora, chegou a hora, né? Você prometeu que tá aí, né? É a promessa. Você prometeu que a gente ia trazer algo que ia ser mind-blowing para o pessoal. Então, chegamos no momento final aqui do nosso programa, mas aquele momento, like a boss, que é o momento em que vem aquela dica que só sabe quem faz, é quem executa ali todo dia, quem tem a experiência que o Max tem, que pode trazer essa dica aí para você. Qual que é a dica aí para a galera fazer like a boss, fazer como o Max? Beleza. Uma dica, de novo, também não é uma coisa tão tática, mas uma coisa mais para construir aquele tronco lá que eu estava falando, é a fórmula que eu falei, né? Aqui. D menos F igual a C. O que quer dizer isso? Desejo menos fricção igual conversão. Né? É simples. Tá, se você pensar, qualquer conversão, qualquer conversão, né? Até você se cadastrar numa newsletter, até você fazer uma compra, sempre vai cair nessa fórmula aqui, se você pensar. Até você se inscrever para assistir essa live, né? Perfeito, até você aparecer aqui nessa live, tudo, né? Tudo que você faz pode ser resumido por essa fórmula. Desejo menos fricção igual conversão. Então, desejo, né? E, beleza, se a gente consegue condensar tudo dessa forma, qual que é o próximo passo? O próximo passo é a gente entender sempre e sempre ter na cabeça como que a gente faz para aumentar o desejo e diminuir a fricção. Essa aumentar é a pergunta desejo, de 1 milhão de reais. Exato, aumentar o desejo, diminuir a fricção. Sempre pensa nisso. Qualquer interação, até se você precisa de algum favor de alguém, como que você aumenta o desejo dessa pessoa fazer esse favor para você e diminui a fricção? Né? Como que você faz isso? Então, qualquer coisa pode ser resumida nessa forma. Por exemplo, os 6 P's já vão ajudar você totalmente a passar por isso. Você, como você está aumentando o desejo aqui? Você está identificando um problema concreto e único, específico, atacando esse problema, mostrando uma promessa real de solução desse problema, uma promessa que é específica, que é sexy, que chama a atenção. Você está provando que você pode cumprir essa promessa, ou seja, está diminuindo a fricção, porque quando você faz uma promessa muito grande, o que aconteceu? A pessoa vai ter a fricção, né, de falar, puta, mas isso aqui parece bom demais para ser verdade. Por exemplo, daí com prova, você diminui essa fricção. Total. Né? Com a proposta, também, você está fazendo o quê? Você está diminuindo a fricção. Você está quebrando objeções, por exemplo, com os seus bônus. Né? E passando por objeções que você está, obviamente, você está o quê? Diminuindo a fricção. Então, sempre você está aumentando o desejo, diminuindo a fricção. Aumentando o desejo, diminuindo a fricção. Show! Então, D menos F igual a C. Você nunca achou que você ia vir aqui no Hackeando o Marketing para falar de copywriting e ia sair com uma equação. P6, D menos F igual a 6. Igual a C, né? É a equação do Max. Muito bom. Show, muito bom, Max. Estamos chegando aqui na reta final do nosso papo de hoje. Daria, com certeza, para a gente ficar aqui. Não é 2 horas, 2 dias, né, Max? Porque tem muitos detalhes aí para a gente falar. Mas eu tô com a cabeça, gente, vocês estão como? Eu tô com a cabeça aqui, ó, que o Max provocou, gente, cutucou, né? Pôs o dedo na ferida, você é danado, né? Pôs o dedo na ferida aqui. Então, eu tô aqui com a cabeça borbulhando, já louca para revisar uma cacetada de coisas aqui. Muitas ideias, muitas coisas legais, muitos insights. Então, comentem aqui, quero saber como que vocês estão, se vocês estão com a cabeça pesada, assim como eu. Vamos encaminhar aqui para o fechamento, mas eu quero só pegar aqui o comentário do Perseu, que ele perguntou: nessa proposta de garantia de diminuição de furtos, uma objeção seria, e se não reduzir, você arcaria com os prejuízos? Então, a sua copy tem que
se você faz essa promessa, você tem que estar preparado para lidar com essa objeção, né? Exato. Legal. Skin in the game. Então, sim, Perseu. É, poderia ser uma objeção, e dependendo de como vai ser a sua reação, pode ser que faça sentido você repensar a sua promessa, né? Muito, muito bom. Se você tiver uma última pergunta para o Max, já manda aqui. Também comente aqui o que é que você achou desse bate-papo com o Max, que eu estou aqui com a cabeça pesada. Quero saber como é que está a tua cabeça aí também, se você está curtindo esse bate-papo. Já vou dar um... Max, a gente já volta para fazer o fechamento aí. Então, quero lembrá-los que hoje a gente não vai ter o sorteio, a gente não bateu 100 pessoas ao vivo, simultaneamente aqui na live, mas não tem problema, semana que vem ainda você tem a chance de ganhar o nosso Oclinhos Like a Boss aqui, então bora chamar os amigos, bora participar, que a próxima live vai ser tão incrível quanto essa daqui. Adivinha qual vai ser o assunto da próxima live, Max? A gente vai falar Bom. Sobre como fazer lives como estratégia de marketing. Olha é que a legal. Meta live. Exatamente. Então, você que está acompanhando aqui o CT, que acompanha esse monte de lives que está acontecendo, e você percebe, você participa de vários. Tem umas que são mais legais, outras que são menos. O que faz uma boa live? Como é que você pode usar uma live para gerar leads, né? Para gerar potenciais clientes? A gente vai passar tudo para você poder usar essa estratégia aí no teu negócio também. Então, não perca semana que vem essa live que vai ser incrível, tá bom? Então se inscreva aqui no canal, ative as notificações. Se você quiser receber um lembrete meu por e-mail dessa live, para eu te avisar, olha, é hoje, meia hora antes te mando um lembretinho para você não perder o horário, basta você acessar esse link que está aí, bit.ly/22 né, de julho, tracinho lembrete, ou você pode pegar a câmera do seu celular, apontar para esse código QR aí, e você já vai cair direto nessa página onde você vai poder deixar, então, o seu e-mail para eu te fazer esse lembrete na próxima live, beleza? Super, super, super fácil. Imperdível essa live. Vai ser com o Gabriel Ranier, ele que é da startup também do nosso mercado, da startup FindMe. Ele que montou uma estratégia de lives e revolucionou lá o negócio dele. Vai contar para a gente várias dicas. Vou trazer as dicas aí das coisas que a gente aplicou, das dicas que eu peguei também com outras pessoas muito, muito feras no assunto. Então, vai ser um papo riquíssimo. O Max, né, Max? Você subiu a barra aqui, né? Você tornou o desafio bem, bem, bem grande aqui para a gente. Mas não tem problema, não. A gente corre atrás, a gente vai fazer a gente vai fazer uma live tão incrível como essa na semana que vem. Então, não deixe de acessar esse link aqui, tá bom? E sabe esse documento que o Max fez? Max, estou tampando sua cara aqui. Deixa eu tirar isso aqui para não ficar chato tampando sua cara. Já te volto aqui. Sabe esse documento que o Max fez? Se você quiser receber não só esse documento, mas o resumo completo dessa live, porque a gente transforma esse conteúdo em vídeo e um artigo super legal, resumido, né, para ir direto ao ponto. Então, em 5 minutinhos você lê tudo e pega as principais dicas, os principais aprendizados desse papo. Quer receber esse resumo escrito? Super, super fácil também. É só você acessar o meu perfil lá no Instagram, @ricecamila. Lá você vai ter um post dessa live, que é esse amarelinho aqui. E você vai lá e comenta esse post. Comentando esse post, eu consigo te responder com um direct para você receber esse documento, para você receber o resumo dessa live. Se você escanear esse código aí, você também já cai direto nesse post, já pode deixar seu comentário para receber esse resumo, né? E não se esqueça que, obviamente, o vídeo está sempre disponível para você aqui no canal do CT, tem reprise no domingo, então você não tem desculpas para não aprender copywriting com o mestre mago Jiraiya Guru Max Peters, que deu essa aula aqui sensacional para a gente estourou de tempo aqui, mas é que o tempo voa quando o papo é bom, né, Max? Então, agora Exato. Eu quero agradecer, ó, o pessoal está perguntando aqui antes, ó, o rascunho fica disponível? Está todo mundo perguntando aqui sobre isso, então, para você receber esse material que o Max fez, @ricecamila, vai lá no Instagram e comenta o post dessa live que eu te respondo lá com esse material incrível, com o resuminho dessa live aqui
para você não perder nada. Ó, dá uma olhada aqui nos comentários, Max. Ó, essa live foi demais. Max é um monstro. É, show de bola. Deixa eu ver o que mais. Ó, o Márcio está perguntando no Instagram da gente, já está aqui. Show de bola, muito bom. Pessoal, tá só elogios aqui, ó. Deixa eu ver. Show, muitas ideias, conteúdo top. Vou te seguir nas redes. Vai ganhar uns seguidores aqui hoje, Marcos. Marcos Silveira, muito produtivo, muitas ideias concretas. Muito boa. Max, queremos cupom de desconto para o seu curso, Max. O pessoal já está chorando desconto aqui. Cadê a promessa, a oferta irresistível aqui para o pessoal? Eu falei ali, para quem quiser. A gente, os nossos cursos estão fechados, né, para o público geral. É que nem eu falei, parei da vida de guru, mas quem quiser, entre em contato lá com o nosso suporte, manda um alô live, só para a Karine saber que é sobre isso. E daí a gente manda uns links fechados. Show! Como é que o pessoal manda, então? Qual é o melhor jeito? E, ó, contato@copyexperts.com.br. Eu coloquei no chat ali. Legal, vou colocar aqui também. contato@copyexperts.com.br. Certo? Isso. Então, ainda ganhou um cupomzinho de desconto aí no final. Obrigada a Clarissa, que chorou esse desconto aí para todo mundo e conseguiu, né? Mas nem, não é desconto, é a oportunidade de comprar o curso, porque os cursos não estão abertos. Desconto muito a gente bem. Não dá porque não é feira, mas a gente dá a oportunidade de comprar. Vai ter o desconto aí, faz conta que tem um desconto. Não, mas tem as condições especiais. Os muito bônus. Bom. Boa, boa. Show de bola. Muito bom, pessoal. Bem, Max, mais uma vez quero super de verdade agradecer a sua presença aqui. É, você que enriqueceu a gente com essa aula sensacional. Tenho certeza que você não é mais guru, mas eu vou te convidar para voltar, porque dá para a gente fazer um módulo avançado agora, que a gente já está, né, dominando, vamos dominar os 6 P's, e te chamamos aqui para fazer um módulo avançado. Obrigada pelo seu tempo, pela sua generosidade. Obrigado. De compartilhar esse conhecimento valiosíssimo aqui com a gente hoje, viu? Obrigado, Camila. Obrigado aí todo mundo também que participou e pelos comentários. Gostei bastante de participar e espero que o pessoal tenha tirado bastante proveito aí do conteúdo. E eu quero ver usando, né? Ah, então, isso é o mais importante. Agora, a bola tá com vocês. Tem que colocar em prática. Aí você volta aqui para contar pra gente os resultados e a gente vai bater lá na porta do Max para trocar mais ideias e a gente fazer o módulo 2 desse bate-papo que foi incrível. Então, nossa, viu, Camila? Só para ver que eu não tô brincando ali, ó. JN Criativa, né? Falou até numa live interna de alunos, nós imploramos para o Max vender algo para nós e ele não vendeu. Tá vendo? Não é, eu não tô falando, eu tô brincando aqui, realmente. Não é falsa escassez, é não real. Não é falsa escassez, exatamente. Legal. Então, vamos encerrando aqui a nossa live. De novo. Não deixe de ativar o lembrete aqui para receber a live, as notificações da nossa próxima live na semana que vem, toda terça-feira, aliás, toda quarta-feira, 8h30 da noite. Estamos aqui no canal do CT Segurança. Já deixa seu like, já se inscreva, ativa aqui, acesse esse link para receber a notificação da próxima live. Me segue lá no Instagram para receber o resumo dessa live, comenta o post e a gente vai trocando muitas ideias, conta comigo aí ao longo da semana, faço a ponte com o Max, ajudo naquilo que for possível, para a gente ver os seus resultados crescerem. Nosso compromisso aqui é com o resultado, não é só com o aprendizado, não, tá bom? Então, bora colocar em prática. Show de bola, Max, muito bom. Valeu, beijo, obrigado. Nos vemos na semana que vem. Beijo. 32 seconds into the flight. The 3 liquid fuel main engines soon will throttle back to 72% of rated performance down in the bucket, reducing the stress on the shuttle as it goes transonic.